Tem chocolate quente. Não, não. Não, vamos lá, minha direita. Na frente é regulado. Porque se não for bom mudar depois. Tem que avisar na hora de. Apesar de. Não vira, mas é que tá aí, vira, mas igual a posição do pé fica. Não tem como arrumar o pé que tá no skate. O meu, eu não gosto. Tu pode ir naquele lá, ó, de criança, pelo lá. Não. É. Eu vou aí. Como é que não? Tem 2 anos, tá tranquilo. O quê? Se quiser, a gente quer tentar. Aquele ali, ali é só esquita. Só se for. Não, não. Não, não. Não, não. É. 30 minutos, e vou pegar o cantinho, e vou dar o tempo, tipo, 11 minutos, certo? Tem que ir lá se inscrever então. Vamos se inscrever do lado do. Eu sinto, não fica preso. Nossa, parece o negócio dos Flintstones, né? Com esse pelego. Madeira. Tá vindo um. Ok. Em alta velocidade ainda. Eu gosto daquele castelo, tem uma pra entrar. Baixou muito. Thank you.
acho que tem. Ah, do grupinho aqui. É? Pode ser. Acho que ele tá ali. O instrutor é uma mulher. Pera aí, eu vou bater só uma daí, depois a gente passa pra você bater o resto. Então não se enxerga, é. Não vai enxergar, né? Eu digo, na minha cultura, temos uma fila de espera para a locação. Vai dizer que não caiu nenhuma vez. Esse aqui, agora? Uhum. Ah, mas não caiu. Foi bom. É, mas caiu lá no começo. Não é fácil, né? A menina caiu antes. Não conseguiu virar. Esse pano que eu perdi a botar as boladas no peito. Agora ele vai melhor, ó. Ele aprendeu? Nem tanto. Se distraiu com o outro. Se distraiu, foi prestar atenção no que o outro tava caindo e esqueceu do pé dele. Força no pé na frente, jogar o peso para cima. Na frente que tu sente equilíbrio não tá aqui, aqui. Apesar de aqui ser mais pesado, que tu movimenta aqui, tu joga o peso de equilíbrio mais pra cima. Aqui, isso aqui tu resolve aqui. Pior.
Como nasceu o outro? Nossa, não tem luz. Ai, putz. Thank you.
vento, vai ver lá. Tem? Porque não tem vento. Yeah.